Olha, com alegria nós chegamos até você com o programa Mato Grosso do Sul em Foco, aqui pela sua TV Com. Esse programa que é produzido pela TV Grand Dourados, na cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul, de onde nós mandamos um abraço aos nossos telespectadores de todo o Brasil. Sempre uma alegria chegar até você com o programa Mato Grosso do Sul em Foco. E esse programa também faz aquele convite especial para você, sua família, virem conhecer aqui o estado do Mato Grosso do Sul. Esse estado encantador, o Pantanal, a região de Bonito, a nossa capital, Campo Grande, a cidade de Dourados, uma maravilhosa cidade aqui do nosso estado. Venha conhecer o Mato Grosso do Sul. Planeje aí as férias da família, a viagem em família e venha conhecer esse estado encantador da nossa confederação. Eu quero também hoje deixar um abraço aqui através do programa Mato Grosso do Sul em Foco, na TV Com, deixar um abraço aos produtores aqui do programa da TV Grand Dourados, ao Rubens, à Roseli, ao Caio, toda a sua equipe. E a você que nos acompanha de todo o Brasil, como é bom chegar até você, poder levar a mensagem aqui do nosso estado do Mato Grosso do Sul e especialmente a mensagem da Palavra de Deus para você, para sua família. Em tempos tão confusos, como nós precisamos da Palavra de Deus como uma bússola, uma orientação segura para a nossa vida em tempos confusos, em tempos de tantas inquietações na alma humana. Não saia daí, que hoje nós vamos tratar de um salmo especial que fala dessa inquietação da alma humana por causa da felicidade do perverso, só que ela é temporária, tá bom? Não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos já para tratarmos este assunto. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Doura Seg Administradora e Corretora de Seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. O programa Mato Grosso do Sul em Foco hoje vai tratar do tema temporária, a felicidade do perverso. É importante nós olharmos para as Escrituras, porque vivemos tempos muito confusos. Parece que não, que o perverso vai ter uma felicidade eterna. Mas a Bíblia, ela é para nos ensinar que as coisas não são como parecem ser. E o Salmo 37, eu vou ler apenas os versículos de 1 a 5, ele nos ensina assim, é um salmo de Davi. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. Pois eles dentro em breve definharão como a relva e murcharão como a erva verde. Confia no Senhor e faz o bem. Habita na terra e alimenta-te da verdade. Agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais Ele fará. Até aqui, embora o Salmo tenha muitos versículos, nós vamos ler esta introdução do Salmo 37. Esse salmo nos alerta para uma realidade. A realidade de que a felicidade do perverso, ela é uma felicidade temporária. Ela está sujeita ao tempo. Aí você pode entender, os filósofos dizem que a felicidade não existe. O que existe são momentos felizes, temporária. A felicidade do perverso. Até a filosofia concorda com esta expressão, de que é momento feliz e não a felicidade, é temporária. Mas a Bíblia nos ensina aqui algumas coisas que nós devemos prestar atenção. Primeiro, é um alerta para o justo, Esse salmo não é para descrever a felicidade temporária do perverso, mas é para alertar o justo para nunca ser seduzido por esta felicidade temporária do perverso. O Salmo 73 também, ele fala muito sobre isso. Parece que aqueles que não temem a Deus, que não obedecem à lei de Deus, que não primam por uma moral espiritual, social, aqueles que não estão nem aí, passam por cima de todo mundo, chega aos seus objetivos, se tiver que matar, mata, se tiver que explorar, explora, se tiver que corromper, corrompe, se tiver que comprar o juízo, ele compra, o negócio dele é chegar lá na frente. Parece que aos nossos olhos só se dá bem na vida quem faz isso. Então a Bíblia está nos alertando, cuidado, as coisas não são como parecem ser. Olha como diz aqui o Salmo, não te indignes por causa dos malfeitores. Não fique indignado por causa de malfeitores. Nós estamos vivendo um tempo assim de muita indignação, as pessoas ficam indignadas, não é possível. A mentira tentando prevalecer sobre a verdade, não é possível uma ilusão tentar sobrepor a realidade. Então, há uma indignação social que percorre o coração do nosso povo. E eu não falo aqui de Brasil, eu falo do mundo inteiro. Então, o texto vem para trazer um alerta à nossa consciência. Presta atenção aqui, esse texto é um alerta à nossa consciência. Não te indignes por causa dos malfeitores e nem fique com inveja de quem pratica a iniquidade. Olha que alerta precioso. Não te indignes, ficar indignado, cheio de ira, indo para redes sociais, falar mal de todo mundo, indignado com situações, o que aconteceu ali, o que aconteceu aqui, na imprensa, num congresso, numa justiça. Não, não fique indignado por causa dos malfeitores. Não perca a sua saúde por causa dessas iniquidades, desses malfeitos, dessas falácias. Não fique indignado. Aqui o texto está nos falando isso. Nem tenha inveja de quem pratica iniquidade. Que às vezes você não fica indignado por um lado, fica com inveja daqueles que praticam iniquidade. Fala, eu também vou praticar iniquidade. Parece que quem pratica iniquidade se dá melhor. Quem anda fora da lei, ele sempre arruma um jeitinho de escapar da justiça, e quem quer andar dentro da lei está sempre abocanhado pela justiça. Então o texto faz um alerta para nós, não te indignes, não tenhas invejas de quem pratica iniquidade e nem de quem leva a cabo os seus malfeitos. Confie na justiça de Deus, descanse na justiça de Deus. O texto aqui fala assim, olha, isso não é para sempre, isso é temporal. Por isso que é para não ficarmos indignados com essas coisas. Não cairmos nessa vala comum do ódio, de ficar falando mal de todo mundo. Não, não tenha inveja, observe isso. Mantenha o seu caminho puro diante de Deus, pois eles, dentro em breve, definharão como a relva e murcharão como a erva verde. É temporário, em breve. Você vai procurar o ímpio e não achará, vai procurar a sorte do ímpio e não vai encontrá-la. Eles não têm prazer nessas coisas. Você acha que alguém que vive de um dinheiro roubado, que vive de fruto de corrupção, vive em paz com a sua consciência, com a sua família, com Deus, não vive, vive mal. Então não tenha invejas, não te indignes por causa deles. Isso é temporal, em breve eles vão definhar como a erva. Em breve a memória deles será colocada para fora de qualquer bom senso da história de um país, de um povo. Não fique indignado com essas coisas, com o ímpio. Às vezes é seu vizinho, às vezes é você mesmo, às vezes somos nós mesmos. Então nós não devemos ficar indignados. Qual que é o antídoto para não ficarmos indignados, para acalmar o nosso coração diante de um mundo com tantas injustiças, com tantas falácias, com tantas mentiras, aparentemente prevalecendo sobre a verdade ou sendo camuflada? O texto vai nos orientar. Confia no Senhor e faz o bem. Confia no Senhor. Confiar no Senhor aqui significa descansar o nosso coração na justiça e na misericórdia de Deus. Deus é justo e Deus é misericordioso. Deus também é longânimo, significa descansar o nosso coração nos atributos de Deus. Deus é longânimo, tem muita coisa. O juízo de Deus não vem imediatamente sobre aquele que pratica a iniquidade, mas no dia do juízo final todas as coisas serão passadas a limpo. Não prevalecerá no juízo de Deus a iniquidade, a falcatrua, a mentira, a corrupção, a maldade, a ilusão. O tribunal de Deus só prevalece a verdade, a realidade, a pureza, a integridade. Então o salmista fala assim: confia no Senhor e faz o bem. Não vamos deixar de fazer o bem porque tem pessoas no mundo fazendo mal. Não vamos deixar de fazer aquilo que é certo porque tem pessoas fazendo coisas erradas. Não, jamais. Confia no Senhor e faz o bem. Habita na terra e alimenta-te da verdade. Ah, como é precioso isso! Não tem coisa mais preciosa do que a liberdade dos filhos de Deus. Confia no Senhor, faz o bem, habita na terra. Essa terra foi criada por Deus para habitarmos nela. Mas habita na terra e alimenta-te da verdade. Aqui alimenta. Alimentar da verdade significa o quê? Não deixar o nosso coração enganado pelas mentiras. Não deixar o nosso coração enganado pelas ilusões. Jesus diz: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Alimenta-te da verdade, não alimenta da ilusão, não. Não alimenta-te da injustiça, da impureza, da maldade, não. Alimenta-te da verdade. Alimenta o seu coração na verdade. E se você quer alimentar o seu coração na verdade, Jesus disse assim: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Alimenta o seu coração na palavra de Deus, nos valores de Deus, no reino eterno de Cristo, nos padrões morais estabelecidos por Deus na sua palavra. Faz o bem, habita na terra, alimenta-te da verdade. Eu quero convocar você a alimentar da verdade. Nós temos que parar um pouco de ficar olhando só rede social, noticiário disso, daquilo. Tem noticiário que deixa a gente indignado, que a gente vê que ele está totalmente fora do foco da verdade. Esses dias mesmo li uma matéria de um jornalista que dava tristeza na gente, tão fora do foco, tão distante da realidade, tão recalcada de maldade com uma instituição tão séria. Mas o que que a gente vai fazer? Nós vivemos na terra dos homens, esse mundo jaz no maligno. Então nós temos que alimentar o nosso coração na verdade. O profeta Jeremias disse: eu quero trazer à memória o que me pode dar esperança. Habita na terra e alimenta-te da verdade. Não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos para continuar este programa. Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição, E a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Você está ligado no programa Mato Grosso do Sul em Foco, aqui pela sua TV Com Brasil. Sempre uma alegria chegar até você, chegar até o seu lar. Esse programa que é produzido pela TV Grand Dourados, na cidade de Dourados, Mato Grosso do Sul. Meu abraço ao Rubens, diretor da TV Grand Dourados, e a toda a sua equipe. Meu abraço também a toda a equipe da TV Com Brasil, que leva até você esta programação. Hoje nós estamos analisando o Salmo 37. Esse salmo é um alerta à consciência do justo. Sempre haverá na terra o justo e o ímpio, aquele que teme a Deus e aquele que não teme a Deus, aquele que anda segundo a lei de Deus e aquele que anda segundo o seu próprio coração pecaminoso. Então, habita na terra e alimenta-te da verdade. O salmo continua dizendo assim: agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. Eu não sei qual o desejo do seu coração, um desejo de justiça, um desejo de verdade, um desejo que os homens não sejam tão maus, tão violentos, tão mentirosos, um desejo de viver um ambiente melhor na terra. Mas a Bíblia nos alerta que nos últimos tempos sobreviriam sobre nós dias ou tempos difíceis, porque os homens seriam egoístas, avarentos, jactanciosos, arrogantes, blasfemadores, desobedientes aos pais, desafeiçoados, não tem nem afeição natural de um pai, de uma mãe, é capaz de afrontar, capaz de fazer qualquer coisa com o pai, da mãe. Mas, por outro lado, ele fala assim: quanto a você, persevera na palavra do Senhor, persevera nos conselhos do Senhor, não fique indignado por causa de malfeitores, mas entrega o teu caminho ao Senhor, agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. Agradar ao Senhor é viver de conformidade com a sua lei, é viver de conformidade com os valores de Deus, com a palavra de Deus. É procurar fazer aquilo que é a vontade de Deus. E a vontade de Deus está revelada aqui, nas páginas da Sagrada Escritura. É na Bíblia Sagrada que nós descobrimos qual é a vontade de Deus para a nossa vida. É na Bíblia que nós descobrimos o que Deus requer de nós, o que Deus requer do homem na sua jornada, na sua caminhada, o que Deus requer de nós. É na palavra de Deus que nós encontramos. Então, agrada-te do Senhor, conheça a palavra do Senhor para você poder andar no agrado, andar de acordo com a palavra do Senhor e não com as ilusões deste mundo, porque as coisas não são como parecem ser. A realidade é outra. Uma coisa é a utopia, uma coisa é a ilusão, uma coisa é a falácia, outra é a realidade. E a Bíblia nos chama a viver na realidade. Habita na terra e alimenta-te da verdade, da realidade. Não fuja da realidade. Então, agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. É isso que é a recomendação do Senhor. Confia no Senhor, habita na terra e alimenta-te da verdade. Agrada-te do Senhor e Ele vai satisfazer os desejos do teu coração, porque os desejos do teu coração estarão de conformidade com a sua santa e bendita vontade. E depois Ele dá mais um conselho. O conselho que Ele dá é assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais Ele fará. Entregar o caminho ao Senhor é entregar a própria vida ao Senhor. Você já fez isso? Já entregou sua vida a Cristo? Para viver uma nova vida, é só no Evangelho que nós encontramos o poder transformador de Deus para nos dar uma nova vida. É só em Cristo que nós encontramos a redenção da nossa alma, o perdão dos nossos pecados. Então, entrega o teu caminho ao Senhor. Entregue a sua vida ao Senhor. Não fique batendo cabeça, não fique sofrendo essas artimanhas venenosas deste mundo, alimentando de ilusão o seu coração, alimentando de utopias o seu coração, alimentando de idolatrias o seu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Às vezes você passa a vida inteira correndo atrás desse mais. Quantas pessoas que a gente encontra, vamos ao culto, vamos à igreja, eu não tenho tempo para isso, eu tenho muita tarefa, muita atividade. Entrega o teu caminho ao Senhor, busca em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, que o mais ou as demais coisas vos serão acrescentadas. Se Deus não te der é porque você não precisa daquilo. Se Deus te der, usufrua. Se ele não te der, é porque você não precisa daquilo. É o Salmo 23, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O que eu não tenho, eu não preciso. É isso que o Salmo está nos alertando. Então entrega o teu caminho ao Senhor, não fique indignado com malfeitores, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, confia na sua graça, confie na sua misericórdia, confie no seu cuidado, confie na sua bondade, confie na sua justiça. Ainda que você esteja sendo injustiçado hoje, a justiça de Deus é superior à justiça dos homens e ela não deixará a injustiça prevalecer no seu juízo. Então entregue o seu caminho ao Senhor, confia nele, o mais ele fará. Não fica preocupado com esse mais, o mais. Não, o mais ele fará. É o que Jesus disse lá, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. As demais coisas serão acrescentadas. E se Deus não te der é porque você não precisa para a sua paz, para a sua felicidade, para a sua alegria, para a bem-aventurança da sua alma. É isso que a palavra de Deus está nos ensinando. Então o salmista volta a um princípio muito precioso aqui. O Senhor fará sobressair a tua justiça como o sol, como a luz, e o teu direito como o sol ao meio-dia. Ou seja, o Senhor está cuidando do nosso direito. Aquilo que nos é de direito, o Senhor está cuidando. Ele fará sobressair a sua justiça como a luz, a justiça divina, como a luz. A justiça que nos é imputada em Cristo, essa está segura em Cristo, como a luz. E o seu direito como o sol ao meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que leva a cabo os seus maus desígnios. Isso acabará mal. Os mansos herdarão a terra. Isto é o ensinamento do Salmo 37. Os mansos herdarão a terra. Então não fique indignado por causa de malfeitor. Eles vão ficar batendo cabeça aí, mas os mansos herdarão a terra. Como é precioso descansar o nosso coração na fidelidade de Deus, na justiça de Deus, na misericórdia de Deus, na bondade de Deus. Descanse o seu coração no Senhor, não fique indignado por causa dos homens maus que levam a cabo seus maus desígnios, daqueles que praticam a iniquidade, são malfeitores, mentirosos, não fiquem indignados, isso acabará mal e os mansos herdarão a terra. Que Deus nos abençoe por sua graça e misericórdia. Nós vamos dar um intervalo e voltamos para concluir aqui o programa Mato Grosso do Sul em Foco. Farmavida, formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Chegamos aqui no momento final do programa Mato Grosso do Sul em Foco. E nós vamos encerrar este momento orando pelo nosso país, orando pelo nosso povo brasileiro. Oração é conversar com Deus, oração é tocar. Senhor Deus, muito obrigado, porque a Tua palavra é fiel e verdadeira. Ela nos convida a habitar na terra, confiar no Senhor e alimentar da verdade. Traga a luz da Tua graça ao nosso coração. Que esse programa também seja um oásis na vida daqueles que estão em busca de uma resposta para acalmar o coração no Senhor e para descansar o coração no Senhor. Este programa chegue trazendo a Tua palavra, a palavra da verdade. Alimentarmos na verdade, entregarmos o caminho, nosso caminho ao Senhor. Abençoe que aquele que nos ouve agora, nos assiste, nos acompanhe, possa entregar o seu caminho ao Senhor, confiar no Senhor de todo o seu coração. Habitar nesta terra de tanta confusão, mas alimentar o coração na verdade, a Tua palavra é a verdade. As Tuas promessas são fiéis e verdadeiras. Portanto, como é seguro o coração daquele que entrega o seu caminho ao Senhor e confia na Sua graça, na Tua promessa e nas Tuas misericórdias. Obrigado por este Salmo 37, tantos ensinamentos preciosos que o Senhor nos deixa registrado aqui na Tua palavra, para o fortalecimento do nosso coração, da nossa fé no Senhor. Traga luz e graça do Evangelho ao coração daqueles que nos assistem agora. Oramos pela nossa pátria, pelo nosso povo brasileiro, para que habite na terra e alimente-se da verdade. É a nossa oração no nome de Jesus. Amém. Quando eu oro, o inimigo cala. Pensam se posso aguardar. Resposta logo vai chegar, pois a oração é a chave da vitória. Quando eu oro, logo o céu se abre. Quando eu oro, a terra é estrelada.